a figurinha, Sofia Bebê, Lady Maria, Mori, Sofia da Casa, Costa de Cidrãozinho, Cadeia, Sofia Lado, Sofia Maranhão, da Cidrãozinho, Cadeia, Fabrício Espelho, Sofia Lado, Sofia Lado, Sofia Lado, Sofia Lado, Sofia Lado, Sofia Lado, Eu tive que me informar com o Pedro. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eu não sei se você está aqui.